quer? Não? Segura? Fala galera, bom dia, aqui quem tá falando é o Branco. Se você acabou de chegar no vídeo, já escreve nos comentários: cheguei! Hoje é bom dia mesmo, porque tá cedo. Eu acabei de tomar banho porque eu fiz exercício, fiz a mamadeira da Laurinha e agora eu vou tomar café. Tô esperando a Cláudia chegar da academia, que ela já tá quase chegando. Ela foi no mercado também comprar algumas coisas pra gente. E enquanto isso, a Laurinha tá aqui mamando. Tá gostoso? Nossa, pra você conseguir se falar, né, com a mamadeira na boca. E a Laurinha, enquanto mamãe, ela fica assistindo Super Wings. Bom, às vezes Super Wings e às vezes Patrulha Canina. Né, Laura? Entregadinho, pai. Bonita, sempre correndo. Ai, bom dia. Bom dia. Fez as compras direitinho? Lembrou do kiwi, da uva? Lembrei do kiwi, da uva, das proteínas. Muitos ovos. Muitos ovos. O que você treinou hoje na academia? Hoje eu fiz meus bracinhos de frango aqui. Tríceps? Só tríceps? Tríceps, peito, costa, muito abdominal, pra lavar roupa no tanquinho. Tô tentando, né? Ó, galera, o café já tá pronto. Acabei de passar o café. Fiz dois ovos. Dois não, tem seis aqui. Cláudia come quatro e eu como dois. Depois tem pão com queijo, que esse daqui é meu. Essa baguete ela trouxe agora, se eu tivesse visto eu não teria feito esse, obviamente. Pô, foi junto, eu já tinha colocado na torradeira, você chegou com pão. Não, tudo bem. Vou dar pra Laura. Ah, tava comendo um pão desse, o Marcos come. Agora a gente pega esse queijo, coloca no micro-ondas, durante poucos segundos, e pronto. Queijo derretido. Vixe! Gostou do café? Muito bom. Ficou bom, né? Sabe por quê? Fiz com amor. Ai, ai. Ai, meu Deus. Uma lixeirinha. Comi de tudo, meu Deus do céu. Ah, vamos comer ovo. E vamos comer ovinho. Proteína, mãe. Proteína. Não? Não? Não quer comer? Não, não. Tá igual o Marcos, não quero, não gosto, mas come, né? não quero. Não, não gosto de ovo, não gosto. Mais um pedacinho? Não, não. Não. Ih, agora acho que é não mesmo. Acho que é não de verdade. Mas não, e tá mastigando, né? Vai ficar com a boca cheia. Agora? Não, não. Sim, não, tá com a boca cheia, mãe. Tadã! Acabou! Galera, a gente comprou mais figurinhas da Copa do Mundo, então se vocês quiserem que a gente grave abrindo esses pacotes e colando no álbum, deixa aí nos comentários pra eu ficar sabendo. Ainda faltam umas 200 figurinhas pra gente completar o álbum. A gente já gravou 3 vídeos aqui no canal mostrando a gente colando essas figurinhas. Se você não assistiu, volta e assiste, que tá muito legal. Se vocês quiserem que a gente continue mostrando até o álbum completo, deixa aqui nos comentários, escreve: eu quero ver o álbum de figurinhas completo. Galera, a gente comprou também esse lançador de slime, que a gente vai estar gravando um vídeo depois. Fiquem ligados aí nos próximos vídeos que a gente vai estar mostrando como funciona. Coloca água aqui com slime, segura com as duas mãos, isso daqui é uma bomba, você vai fazendo... E o slime vai saindo por aqui. Muito épico! E o legal é que ele já vem com um monte de refil, ó, de slime, 12 pacotinhos. Mas depois, mesmo que esse refil acabar, você pode usar o slime normal, tem que deixar ele bem líquido para poder jogar ele longe, fazer... Quem é? Marcos! Oi! Oi! Onde você tava? Na escola. E você chegou sozinho? Papai,
Ah, pintou o número 3. Você pintou o número 3 hoje? Sim, e comprou no Mercadona. Você comprou isso no Mercadona, deixa eu ver. Que isso? Moeda. Moedas de chocolate ou é de verdade? É verdade. É de verdade? Papai, ó, tem 10 chocolates de moeda. Nossa. Papai, ó, que isso? Você vai me dar uma? Primeiro, postre. De postre? Ah, de sobremesa, né? Né. Tem que almoçar primeiro, obviamente. Sim. E cadê a mamãe? A mamãe está fora do carro. Tá guardando o carro? Sim. Que foi? Ela fechou o portão. Eita, ela fechou o portão. O Maguito chegou da escola. Eu fiquei de manhã fazendo as várias miniaturas para os vídeos. Adiantei 2 vídeos já. Como a gente vai viajar no sábado, que a gente vai pro casamento e vai ficar 2 dias fora, eu já adiantei algumas coisas no canal. Então eu deixei 2 thumbnails prontas. Né, Marcos? Você vai me ajudar a fazer a outra que falta? Sim. Você sabe mexer no Photoshop? Sabe mexer? Sim. Ah, então eu vou dar pra você fazer pra mim, tá? Né. Muito obrigado. Que cidade. A mamãe chegou. Ninguém me faz companhia pra fechar o carro na garagem. Ele falou, a mamãe tá guardando o carro. Contou pro pai o que aconteceu na escola? O que, que você contou pro papai? Que a professora veio falar comigo. O que aconteceu na escola? Tem uma coisa na história e porque pintou no mundo número 3. Você pintou o número 3? Mas não foi isso que a professora me falou. A professora falou que aconteceu um pequeno acidente no pátio. O que aconteceu? Ele caiu? Na cabeça. Bateu a cabeça? Caiu e bateu a cabeça. Papai, aí. Você bateu atrás? Sim. Fez galo ou não? Não, bateu... Fez bem na escola. Muito forte? Muito forte. Você chorou? Oh, papai, pintei 10 segundos no moeda. Ou oh, pintei 10? Tá sem graça, tadinho. Mudou de assunto, mudou de assunto. O professor falou que ele caiu, que ele bateu a cabeça. Aí ele ficou chorando lá um pouquinho. Aí ela molhou um pouquinho, porque ela falou assim que não sabia se a forma da cabeça é como é. Ou se é porque tinha um galo. Era um galo. Era um galo. Aí eu passei a mão na cabeça e falei assim, não, é a forma da cabeça dele. Eu falei assim, e aqui em cima... Tem um buraco aqui, né? Ao contrário, aqui em vez de ser pra cima, assim, tem um buraquinho. Mas ela falou que ele caiu, aí ele bateu aqui a cabeça e ela falou assim que ele ficou lá chorando um pouquinho e que molhou ele um pouquinho, é, né? É, ó, guardou moeda na geladeira. Você guardou moeda na geladeira? Sim. Obrigado, pra depois da comida, né? É. Muito bem. Deixa eu ver sua cabeça. Deixa eu ver se tem algum galo aqui. Não tem galo. Então não foi muito forte? Sim. Foi forte? Foi pum! Como é que fez? Catapum ou caploft ou stupleng? Stupleng. Ah, stupleng é fraco. O que você tá comendo? Frango. Frango? Nossa, frango hoje. E o teu arroz. E arroz. Tá gostoso? Eu vou fazer cara da delícia. Vai fazer cara da delícia? Uhum. Mamãe, você me escutou aí? Ah, moça! Eita, pegou! Matei! Caiu? Saiu, Yuffie! Não, não, Yuffie! Yuffie, não, não, não! Peraí, deixa eu desligar aqui, senão eu dou um choque no nariz dela. Pronto! Agora... De primeira, muito rápida! Ó, jogadora de tênis aqui! Mamãe, tá desligada! Ai. Ai! Pronto, já tá! Ai! Ai, mãe! Que susto! Pegar um papel, peraí. Era uma vez. Muito bem. Como é que é, Marcos? Ó, muito bem. Se você chegou até aqui, escreve nos comentários. Claudete, a caçadora de moscas. Onde você vai? Na cozinha? O que você está jogando? Sketch with Shakes.
Skate? Skate muito feio. Papai gosta muita música. Muita música legal, né? Okay. É rock and roll. Papai, ó, esse é rock and roll. Como é que pula? Sabe pular? Papai, ó, o sapato, ó. Ó, assim, ó, pra baixo e pra cima. Eita! Ó, eu também, ó, ó, pra cima e pra cima. Ó, ó, esse é assim, ó. Você viu? Eu tô assim, ó. Que legal. Viu? Vi. Tá com sono, Yuffie? Tá tudo bem? A Yuffie ia dormir sentada. Vai pra sua cama dormir, Yuffie. Quem derrubou a cortina? Quem, Laura? Quem fui? Não sei quem fui. E a Yuffie tá aí, nem se mexe. Foi você, a cortina, né, cai em cima da Yuffie, ela não se mexe, continua no mesmo lugar, ó. Foi você, né, Yuffie? Aqui e aqui. Aí. Não deixa ela derrubar de novo, hein, Yuffie? Fica de olho, ó. Ó, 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 ó. De olho. Galera, fica ligado no vídeo de amanhã ou depois de amanhã. Não, acho que vai ser amanhã. Que a gente vai estar mostrando a nossa lançadora de slime, aquela pistola gigante que eu mostrei pra vocês antes. Vai ser muito legal. A gente vai testar lá no quintal. Marcos, você vai testar comigo a lançadora de slimes? Você conhece a lançadora de slimes? Pode pegar. Você sabe onde tá já, né? A lançadora de slimes. É uma pra você e uma pra mim, ok? Papai, ó. Esse tá parecendo tirar slimes. É, ele joga slimes. Coloca aqui, ó. Água. Coloca o pozinho. Aí vira slime. Aperta aí. Né? Né. Né? Fala se isso é jeito de assistir tablet. Tá confortável aí, Marcos? Sim. Muito confortável?